diz: o amor é paciente, o amor é benigno, o amor não há inveja, não se vangloria, não se ensoberbece, não se porta inconvenientemente, não busca seus próprios interesses, não se irrita, não suspeita mal. O amor não se alegra com a injustiça, mas regozija-se com a verdade. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. O amor nunca falha. E certamente, 50 anos de lutas e de dificuldades, as circunstâncias mais adversas da vida, certamente quem preserva vocês é o amor, é a cumplicidade, o companheirismo que é colocado no coração de vocês. Por isso nós louvamos a Deus por essa oportunidade ímpar de estar aqui para renovar as alianças em Cristo Jesus. Deus criou um homem e Deus criou a mulher. Deus criou um homem para a mulher e Deus criou a mulher, a Miss Universo, para o homem. Então, Sônia Dino é sua Miss Universo, que Deus criou, que enfrentou todas as dificuldades. Eu posso não saber, mas como também marido, há mais de 30 anos com minha esposa, eu sei das provas, das lutas, das dificuldades que um casal enfrenta. E eu sei, Dino, que você enfrentou muitas provas, muitas lutas. Filme.